100% Bora pro Mix. Vitão, valeu pelo Prime, mano. Tá no draft já? Começou, bolinhas? Tudo Tá no bom, tio. draft. Vou tirar tirando. Vou tirar tirando. Tira jungle, não, sei lá. É, tira mid Olha, spawn tá aqui, rolando um tira mid Aphelios Victor, aqui, Victor. mano. Ele é one trick, essa porra, velho. Mudaram os times, tá, guys? Só não sei qual Agora ele que tá é. rindo lá, falando, caralho, esse cara respeita meu Victor. Ó, Parabéns, time 1, cara. Reversed, Ninguém Tatu, fala nada, porra. Croc, Cello e Bounty Alguma coisa aí, contra Mix. Makes, o Gato, Peco, Brence e Prodelta. Que é aqui? Tá mais balanceado? Nossa, Tá mais mano. balanceado? Eu quero ver esse bot, mano. Não Será que sei é o mais o que Ivy, fazer, viado? velho. Será que Ah, ele não tá faz isso respeitando, comigo, não, velho. tá? Mentira. Que isso? Peco é a Academy, eu Nossa, acho, não? cara aí. O que que tu quer, Vai, Drenê. Belmete? O Kong não? Viu, Kong? Pode escolher, Viego, vai! Já tirou da mente aquela de mal maluco que o Micão caiu, daria tio, tudo bom bem. nessa loud? Ah, o Caralho, Micão não gato, daria bom porra, na loud. tira Seju. A gente tira Seju. Winnie, A gente tira Seju pra tu jogar e se divertir, tu pega Maokai, moleque. Roach é mais Sacanagem. completo, mas com o Micão funcionaria, só de um Vai, pouquinho mané, de vai, o diferente só. Kong. Vai, bicho. Oh, certo, só joga mudinha e deixa nós jogar, velho. Porra. Não O tem jeito nessa problema merda. é que, tipo assim, com o Micão, se o Micão vai pra loud, o robô tem mais responsabilidade, tá ligado? Não é lunático isso, faz sentido, mano. O time, o robô tem mais responsabilidade ainda, tá ligado? Porque o Micão não é um cara que vai carregar da 1v9, o Roach consegue fazer isso. Seria um downgrade, mas funciona, eu vejo funcionando, sinceramente, have mano. Não acho pode que é um Ô, vamos negócio comunicar em inglês? Assim, Bora. Não, não, não. Eu preciso treinar meu inglês, guys. Vamos, eu preciso treinar meu inglês. Let's go. Ok. We have pressure bot, ok, guys? We can kill on my purple gun. Purple gun? O Kurt saiu do mix. Que como não carrega nem ele. Parou, guys. Parou. Parou com desrespeito. Ok, bro. Ah, Shibar. Let's go. Vai treinar o inglês porque vem porte, né? Shibahawk. Pencheirimp? Pembrance existe? Vamos confiar em você então. Existe Pencheirimp? Vamos testar isso daí. Que é Storm Razor? Não, existe não, Storm Razor eu já testei. Eu vou pegar duas Sunas de AD, tá ligado? Eu gosto, tá? Ah, é eu bom, também eu gosto. Nível, não? Eu não, gosto. Wiser é Não, que Wiser? Preciso de Wiser. Precisa. É ótimo jogador, mas contra o Hobbs ele não tá, pô. Como assim, mano? Ele amassou a lane do Wiser. Ah, vem aí. Ah, mano, depende de como foram as trocas, não tá ligado? Fui eu que mas eu que carregou. Eu não, mas ali foi o Hobbs trollando, não? Ah, pô, cara, o Hobbs entrou, é, velho. Eles Hobbs vão ter a push. De Deus, sim, sim. Se eles jogarem na moral, eles vão ter push até a roxa. Safe. Você acha que também veio? Não. Então é o seguinte. O Wiser ganha lane, o Hobbs ganha jogos. Ah, mano, vai... não, mano, pá, ele que é que... isso, velho. E tem que fermentar o Wiser, porque ele vai virar BR, pô. Mais uns dois splits aí, pô. Tem que fermentar ele, pô. Ele não pode sair. Então tá rolando essa super pen com três coreanos? É, pra ganhar ó, da Loud? Ó, o próximo split eu vou falar. Aí é tá? loucura, velho. Ó, aí é loucura, mano. Ó, 2024, primeiro split pen. Pressão Wiser, Sheirimp. Brinquedo ou House, Brance e Prodelta. Não, mas por que um mid brasileiro, pô? Dá pra. Como que é o nome daquele. Não pode, cara. Não pode ainda. É só no segundo split. Ah, foi mal. Desculpa, Polícia. Desculpa, velho. Tô te falando, mano. Aí, no próximo. Amassar seu crânio. Aí no segundo split 2024. Sheirimp. Aí vai ser o Wiser, Sheirimp, Mireu, nossa, Prodelta e Prince. Aí é muito ruim de aturar. Mas... Aí é legal. Bot out, mais não. House na pen. Ariana. Tinha que se pode ter uma vida também. É o Ardor aqui. Quer entrar aqui, eu e tu? Bora, eu tenho medo, cara, desses Coreia, mano. Lava me iludiu, velho. Ó, level 1 já tá quente eu já, achei que a gente só perde. Morreu, não? Vocês fizeram... Vai ter que flashar, velho. Ele falou, que isso? Fudeu. Ah, acabou o game. A mesmo, nós tá pro caralho, papo reto. Não, tá arrastando, velho, tá arrastando. Tá arrastando, cara, pô. Flash Jinx, tá? É, mas Esse, também, o tá? O Mireu então... joga o que, Rainbow Seven?
É bom jogador, Molins? É bom jogador? Bom jogador. Bom não jogador. É popcorn? Não é. Ele cresce. Ele cresce. Vamos ver o que ele vai fazer com ele. Ele dependendo do gato. Dá pra tu zaralhar aqui, viado. Ele tá em desloco. Ganhou o último split aí da... Eu quero que você se foda, mano. Guardou aqui, tá? LLA está no Worlds. Veremos Mirão no Worlds. Tem, mas foda-se. Não importa. O importante é que se ele desempenhar bem no... No Worlds. Existe Pain Mireu e Pain Sheerimp? Com um novo talento top? Uma aposta? Foda-se. A gente vai ver quando eu amassar seu crânio. Mano, o Wiser não pode sair, cara. Ou é Mireu ou é o Sheerimp, cara. Cara, eu não tô entendendo essa. Você tá falando que, tipo assim... Eles vão ter dois. Ah, ele vai virar brasileiro... No segundo do próximo. Só que se ele virar brasileiro e continuar perdendo pro Robin, vai mudar o quê? Que eu não tô entendendo. É, mas eu vou mudar que ele vai ter mais um coronel no time dele, pô. Pra conseguir carregar? Ele tá precisando dos dois pro Delta, mano. É, isso faz sentido até. 2 minions, 1 minion. Você quer vir por onde? Não, e também não sabemos se a Loud vai se manter todo, né? O cenário torce pelo fim dessa Loud? Eu mato ele. Mano, pro campeonato voltar a ter graça? Vou checar, já vou estar precisando dela aqui. O fim da Loud, só eles mesmos podem... Mano, com certeza os times torcem pelo fim da Loud, mano. Segura aqui. A Real pode estar aqui, não? Senão não tem campeonato, só os caras ganham. Eu tenho lanterna. Tá legal. Tá lá. Eu tô aqui, Macario, pode comprar. Tá ruim de fazer um time de ganhar dos caras, hein, mano. Tá ruim, velho. Dá fuck, mano. Cadê o XP? Raja coreano. Vou na arena. Não, eu não tô falando da comunidade das pessoas, eu tô falando dos players, mano. Os times, entendeu? Não a gente que assiste. Nossa, tem gente regata. Mano, essa Loud aí é contrato vitalício, o cara é que se foda, mano. No máximo muda umzinho ali só se tiver entrando. Mas essa base de Croc, tá foda que não tem ponto fraco esse time, mano. Vamos jogando só aqui? Eu vou ter a stun. Eu aqui. Eu vou stunar ela, tá? Ó, o Diffbot. É gap. Morrer, é gap. Ai! Não é possível. Que isso? Não, tentamos aprendendo a match, pô. Primeira vez jogando, pô. Cara, eu não quero... Esse bot, tá ótimo. Pô, que isso, mano. Safe. Esse bot da PN nem foi anunciado e já tá melted, mano. Mano, tá tudo ótimo o bot, velho. Acho que melhor do que ser possível. Lanterna. O Cello e Bounty é tudo isso, Bonito. Ele guardou a... Nossa, o Academy não é brincadeira, velho. Ele deve ter guardado a Tris, sim. Vou jogar dive. Ai, não é o primeiro game que tá rolando esse gap, velho. Fala que isso aí. Fica pra lanterna, tá ligado? Eu vou ficar pra lanterna, só. Deixa então é engraçado, né, mano? Os caras ganham o primeiro jogo, pô, tem que mudar os times. Tá desbalanceado. Pra gente tomar gap, pô. Essa penda. Essa penda tá fraca, não sei o que. Aí toma outro gap e tipo, tá fraco de novo, cara. Não entendi nada, velho, que você falou, sinceramente. Cara, o Naldi trollou muito, velho. Ai, por que o Bounty tá mid, cara? Sério, por que o Bounty tá nice, guys! Tá bom pra caralho, hein? Tipo, porra! Perdeu pra caralho! Perdeu pra caralho! Foi de boas porque eles pegaram duas kills, mano. O Bounty mid não existe nessa wave de gigantesco. Tem lanterna também, tá? Se o carinho do Tabot ia ser horrível. Pode dar pra mim. Lanterna. Tá. O que você falou, Bolinhas, mesmo? Nada. Fala, velho. Ó, tem o flash, ela não tem clean, se tá... Você acha que esse... Kill bot. O bot da Pain não tá sendo exposto. No... Kill. Por Academy da Luz. Okay. Just looks like bot, não tá? Ok? Oh! Pô, flash aqui não. Game... Não, é arrasta, acho. Não, flash não, dá lanterna pra mim, eu stuno e tu dá hook. Nautilus mid, guys. Beleza. CBLOL level. CBLOL level, caralho! Nice. Ai, não, pro Delta! Ah, mano. Ih, caralho. Tá sem flash. A Hell tem. A gente tá sem flash. O Naut tá vindo. Muito estranho. Tá. Fica pra Qzinho. O Naut tá sem flash. Deixa eu medir. Olha o Qzinho aqui. A Hell tem flash. Ai, na moral. Tá com mim, tá com mim que não morre. Cara. Não mata a Hell, legal. Ai, caralho, mano. O Celo tá Viper Mode, velho.
Que não, tá isso, ótimo, mano. Tá ótimo, velho. Tá ótimo. Tá ô, ótimo, viado, eu vou assassinar você, viado. Tá ótimo. Tá o Prodeto arrastou agora, velho. Arrastei agora. Vem mais aqui, velho. Se der ou não. Oh, ok. Prodelta? Ó, oh, Shiver. Prods. Prodelta! Prods. Mata ela! Prods. Mata os dois. Mata os dois. Então, só. Ah, pode matar os dois. Respeita, pé da puta! Falei que tava ótimo, cara. Fala, vocês não entendem o jogo. Boas jogadas, jogadas duvidosas. Mas me tá perfeito esse jogo, velho. Tá bem fudido o top, velho. Aí, pô, não é fudido o top. Eu queria assistir tá de boa, eu vou crachar fogo. Os caras estão. Começar essa campanha, eu preciso de PSP, viado. 28 de farm em 7 em mim, aqui pinto chegamos no mix. Nossa, tem 28 de farm em 7. O cara. Não, esse pô, é detalhe. 30 de farm, 7 mil. Tem 30, cabo, isso aqui é o mais alto nível brasileiro. Não tá tão diferente. Se cheirando, essa aí tá bom. O Norte tá esse grupo aqui, eu vou cortar essa aí na boca. Eu quero esse grupo. A real vai estar mais de sede, velho. Ok. Vocês conseguem pincar aqui pra mim? A real tá lá, hein, o Prodelta. Eu saio, Turbos. Eu tô indo embaixo. A Ariana vai subir. Se a gente ganhar aqui, tá? Só pra contar. Cara, o cara tá de craque já, velho. Acabou o jogo. Ela tem um. Vamos jogar no abu do cara. Bora. Ele não tem flash, velho. Quer pegar o drop? Bounce. Okay. Legal. Aqui pra cima. Eu tento flash também. Tu vai ver o Nar vai estar bem. Não tem hook tá também. A gente pode fechar o Oriana, ela também. Baixo, porque os caras estão arrastando, velho. Ah, é. Eles vão jogar. Vamos que vai. Eu vou cortar a próxima wave do top e a gente pode jogar. Tá meio várzea já. Eu tenho que ter sentido. Manda aí, vai, Bat. Não, tá cheirinho de saideira, assim. Tá, vamos. Tá movendo. A Oriana vai descer também. Shibar. Dá pra jogar aqui? Só move não, aqui, mano. Cara tem crack, hein? Tá de boa, velho. Tem a lanterna. Dive rolando. Aham, não tem range, não. Ó, a real tá aqui. A real aqui. Ah, eu não tô cinza ainda, nem a real, velho, mas... Tá. Foda que Jinx fidado é o seu, aqui. Vai pra quê? Vai pra quê? A gente tem que olhar a Jinx. A gente tem que olhar a Jinx, guys. Tá, que isso, pô? Não tem mais sei dois. Lá, mano. O Prod foi pra torre, que porra é essa? Tem como ir? A Jinx porque tem. Eles splitaram tudo. Ó, eu vou. Ah. Ok. Ó, no Hulk. Mata a Jinx, mata a Jinx. Peguei a Jinx. Tem algo errado aí, não? A Jinx gastou crins. Pô, mal caiu, tá ótimo. Isso aqui, isso aqui. Eu sou. Na real, se tiver ward aqui, eu tô fudido. Pô, a cara tentou muito ali, mano. Meu mano Peco, mano. Tá ótimo. Peco é 3 mil, tá perfeito pra nós, galera. É, amigo meu, tá. É talento? Talento. A Uriah não quer jogar. Ah, nice. Ah, já é talento, hein, mano. A Jinx parou o B dela ainda. A gente tá fudidaça, não? Tá, mas a real tá junto, tá? Tá. Mas mano, eu acho que a gente pode ver de manter aqui. Ele eu jogou gosto, sozinho, gosto, mano. Só ele jogou ali. A real tá aqui. Uhum. Tô aqui. Pode jogar aqui. Pode jogar. Nela. Vai, matar ela, matou. Caralho. Deixa eu falo kill, que tá mas... perfeito, pô. Me chamam de maluco. Deixa kill. Eu não é tenho mana pra nada agora, tá? Eu acho que a gente mata. Não tem mana, né? Eu tô... Deixa eu falar. Jogou, jogou nada. Tá muito sem vergonha. Vem. Ela deve ter flash, né? Mano. Matou? Flash hit? Flash hit, viva essa porra! Aí, porra, demorou, mano. Legal. Demorou muito, mata os dois, matamos o mid. Matamos o mid. Muda a arma, R. Eu não errava isso aqui. Eu não errava. Não, agora não. Eu não errava. Não! Sai! Filha da puta! Sai! Fui! Agora é ruim, né, os caras, né? Viado, é eu juro, o bot gap que nós tá dando hoje é bizarro, viado. É bizarro. Os caras não clicam, velho. Entendendo mais nada. Se você é chamado, eu vou lá pra fora, mano. Tem que parar de jogar tanto, mano. Tá. Ai, eu sabia que você ia lutar, por isso que eu subi. Onde que você ia? Tá de sacanagem. Ô, Prodelta, ele tá sem flash. Vou ter que tirar os melhores do server, mano, do título, viado. Tá foda, mano. Que isso, cara? Pô, tá bonito, vai me desculpar, mano. Hoje tá arrasto, velho. Eu vou dar flash attack pro cima. Ela tem phase rush. Eu vou esperar você dar flash attack. Se eu tenho que fazer alguma coisa aí, mano. Ó, bora. Aham. Lanterna. Deixa eu matar ela. Boa. Eu vou tentar sair só. Ah, eu posso começar a mover aqui, velho. Quando você chega até foi flash e flash da real. Eu vou ter lanterna em 3. Você vai. Você puxa meu mano ali. Vem cá. A Jinx tava subindo. Acho que sim. Vou pegar o Grom, o Krog, né? Tá. Eles podem levar bot? A Jinx tá aqui. O Krog tá jogando, ele tá contra. Eu quero pegar o save aqui, eu preciso de... Tá de Orianna. Ward. Deixa os três guerreiros pra mim. Não, não tem limite de CBLOL o player, não. Mano, a real vai estar por baixo agora? Vai, mas eu vou dar match, eu tenho item já. Eu vou dar B, eu preciso dar B. Tá,
Tá legal, velho. O jogo tá perfeito, cara. Pior que o Citanzada faz falta mesmo. Olha daqui, velho. Gambito? Tô aqui, pai. Tá sabe? Gambito da Eteta. Mais inteligentes. Vamos lá. Ele traz uma seriedade. Morreu. Cuidado. Morreu ai, mesmo, velho. Ai, ai, ai. Tá sem flecha, real. Nossa. Eu tô chegando, eu tenho a lanterna. Ele apronta muito, né, mano? Pô, tá uma displicência, tipo, não dá pra... Pô, ele já tá de pijama já, mano. Acabou de acordar esse vagabundo. Tá suave, tá suave. Danado isso daí. Como é que o Titan tá essas bolas, mano? Ah, tá suave. Mano, o jogo cachaças, tá bom, né, mano? Sexta-feira, pô. Testou? Pouca coisa. Não, mata não. Tá vivendo. Tô chegando, viado. Só fica embaixo da torre. Tá. Vocês vão querer. Vou de bot. Vocês vão querer vir em mim, se pá. Eu tô chegando. Ah, já tem um CC aqui, tá, mano? Só cola. Tô chegando. Nossa, que ult foi essa, meu amigo? Vai matar ali. Agora sem flash. Nossa, mesmo foi pro caralho. Gastou crin, Jinx. Botou por enquanto. Não precisa aqui, não? Dois culão? Titas é pai de família? É adulto, Titas? Mano, cara. O Clinks tá ótimo. Tá suave, meio que não carrega. Sempre cara, pior que ele tá 5/4, nem tem nexo, velho. Eu só vi ele ficando até agora. Ainda, que azedo. Aí, esse Aferis tá azedo, mano. Faltando crânio combo, tá faltando pro Simit. Não, pro Simit. Faltando vergonha na cara, mano. Os caras são sempre low players, mano. Tô sem laje até agora. Tá faltando pro Simit. Pega uma plate ainda, eu tô lanterna. Tem algum gap sutil na jogada? Eu não acho que tem. Como é que tá o tempo do Naut? Sutil? Só Deus sabe. Não sei, não tiver ult, mano. Esse jogo foi full de level 2. Full. Esse jogo foi full. Eu posso... Se ele gastar o Hulk, eu posso só fechar. Eu vi a real uma vez, velho. Fazer esse primeiro de eu abrir top e eu sair pro mapa, velho. Eu vou deixar uma pica ali, velho. Ó, a Aurea não vai ter tempo no seu. Ela. Vou cortar. Eles podem entrar aqui. Tá mid. A real pode estar aqui. Morreu. Alex desrespeitou. Pode ir. O site dela tá voltando, velho. Mano do caralho. Voltou. Ah, Jinx, velho. Dá pra dar chase, velho. Ó, uma flash. Caralho. Se ele morrer, isso é engraçado. E aí, aquele peito tá certinho. Sai daqui, vou guivar bot, sai daqui. Give, não. Vai sério. Pode deixar, cara. Ele é NK, explodiu até a mão, mano. É, eles só tão arrastando, cara. Qual a chance de eles estarem jogando sério, Bulinhas? Tryhard? Poucas, né? Não é possível. Muito pouco. Mano, a Jinx tem 11, tá 11 barra 3. Depois vai ser mais fácil pra gente jogar o jogo na Steam Fight, tá suave. Sim. É difícil pra gente jogar, mano. E a Jinx tá fraca também. Tá mesmo, velho. Ela tem flash, mas ela tá sem ult. Eles vão olhar aqui, velho. A gente pode subir. Mas vai perder o Mega, velho. A cara tá sem TP. Só fica fog, tá suave, né? Só faz. Olha, eu preciso dessa catapa, velho. Dá lanterna aqui pra mim. Calma aí, velho. Eu preciso pegar a catapa aqui. Como tá esse mid aí? Fica catapa, Croc mid segue fazendo vítimas, né, mano? Vem. Subindo. Tomar no cu. Mas pegou? Nem peguei, catapa. Ai, puxei a terceira aqui. Pegamos. Não, para, foca aí, cara. Céu e Bounty é Luz Academy, né? Tem que olhar a janela aqui. Ariano, tem flash? Tem. Ah, Jinx tem flash, guys? Ah, não tem Crins. É o que eu tenho pra tu. Tá muito risadinha, mano. Tá. Já foi mais sério, né? Já teve clima mais... Ah, isso aqui é papo de... Review. Faz, né? Ah, não, guys. Não, mano. Ah, velho. Por que minha vida é assim, mano? Sério, vai se fuder, velho. Vamos pro reto, aqui é remake. Makes 2... Oh, o Makes tá 2-0, focadinho, né? Makes, por favor, mata esse cara, velho. 2-1. Tem que... Morreu? Ah, é que crise pra Delta, cara! Ô, oh, vamos pedir um remake aqui, papo reto. Ah, cara... Cara, tá esculacho o jogo, velho. É angle, guys, não? Tô louco? Vai rolar remake? É autorizado isso, Bolinhas? Oxi, mano. GG, cada um pro teu canto. E cada ah, um, não, cara. Não, tá louco. Mais uma. Não, tipo assim, é o Winnable, tá ligado? Os caras mas... só rindo, tipo, é. Galera, tá incrível. É, bem o Winnable. Gosto disso. É GG essa porra? Aí, ó, nice remake.
Caralho, boa, que boa, porra boa, boa. É essa, mano? Era FF15, bula. Nossa, mano. Mano, o jogo tá tão ruim assim? Tá tão ruim, tá? Ah, vai, pô, como não, pô? Cara, vocês são os filhos da puta, cara. Ô, deixa eu ver o filho, sério, pô, FF15, mano. Não, eu quero pegar um mago mais fácil de jogar. Caralho. Tá. Tá suave, tá suave. Pior que eu arrastei também, mano. Foi meio my bad isso daí. Não, um pouquinho my bad também, vou ser sincero. Um pouquinho. Foi culpa de todos, mano. A gente tá junto, guys. A gente é um time nessa porra, caralho. Um time. Vamos, porra! É isso. Bora. Queria ir, queria ir. É que eles estão arrastando, mas céu e bounty estão pra mim, velho. Não vem que não tem, mano. Estão jogando bem. Se o Brace e o Prodelta estão trollando, aí problema deles, pô. Sinto faz muito. Tira me vi. Esse FF aqui eu nunca tinha visto. Criou? Já criei. Cara, cadê essa porra? Não, piores do server que não. Galera, é primeiro game aí que a gente vê que teve FF, velho. Calma. Relax.